Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é o Alessandro, seja muito bem-vindo ao canal mais empreendedor do Brasil. Pessoal, eu vou dar duas dicas para vocês hoje, tá? Duas dicas, cara, que vai ser a profissão de 2021 e 2022. Eu andei dando uma pesquisada por cima e vi que essa profissão requer muita mão de obra e tem poucas pessoas qualificadas, tá, que saibam trabalhar nessa área. A primeira área é conserto e manutenção disso daqui, telefone celular. O que acontece? Eu dei uma pesquisada, pessoal, existem mais aparelhos celulares no Brasil do que pessoas. Então são mais de 230 milhões de celulares no Brasil. O que acontece? Esse celularzinho aqui, para trocar a tela dele, caiu no chão desse tempo atrás, ficou R$350. Porém, na minha cidade não tinha ninguém que sabia trocar a tela desse aparelho. Tive que levar em outra cidade para eu poder trocar a tela. Porque esse celular, pessoal, não compensa trocar, porque é mais de R$1.500. Então pensa só, como está a situação hoje no país. Você acha mesmo que se ela quebrar a tela do celular, ela vai querer ficar trocando de celular ou ela vai preferir arrumar o celular? Geralmente a pessoa quer o quê? Arrumar a tela, arrumar o que quebrou. Ela não quer trocar, até porque, muita economia que ela vai ter se ela trocar a tela do aparelho. Então, pessoal, a dica que eu vou dar para vocês é vocês se especializarem, tá, em conserto, manutenção de celulares, tá? Andei dando uma pesquisada, achei um curso muito bom, tá? Um curso muito top, cara, bem recomendado, um curso barato para indicar para vocês aqui do canal, tá bom? Na descrição eu vou deixar o link do curso para você acessar aí. Uma outra profissão que eu achei interessante, que chamou minha atenção, foi conserto de eletrônicos em geral, que é o quê? Televisão, geladeira, micro-ondas, máquina de lavar. Minha máquina de lavar é nova, né? Comprei com minha esposa faz pouco tempo, porque a outra nossa quebrou e ela já era um pouco antiga, então já não compensava arrumar. Mas pensa só comigo, uma máquina aí geralmente de lavar é R$1.300, R$1.500, R$2.000, dependendo da quantidade de quilo que ela pode bater. E você vai ficar querendo trocar de máquina de lavar? Você vai ficar querendo trocar de geladeira? Ah, sua geladeira deu pau. Você vai querer trocar de geladeira? Mais um exemplo para vocês aqui do que aconteceu aqui em casa. Esses tempos atrás deu uma chuva muito forte e eu não estava em casa. Um trovão e tal, não sei o que. A televisão, tá? A televisão é nova, é grande e estava na tomada ligada. O que acontece? Eu não sei que cargas deu que a televisão deu pau, a televisão queimou, estando desligada. Lógico que ela estava ligada na tomada, mas ela estava desligada, não tinha ninguém em casa. Aí cheguei em casa, fui ligar a televisão, não estava ligando, aquela tela preta. Eu paguei mais de R$3.000 na televisão. O que eu ia fazer? Mandar consertar ou trocar de televisão? Eu fui cotar o preço para conserto, tá? A televisão da Sony. Ficou R$1.300 para consertar. Só que o seguinte, ou eu conserto ou eu perco a televisão. Eu preferi consertar. Mandei consertar a televisão, trocou a tela da televisão. A televisão ficou nova novamente. Então, pessoal, essas áreas que eu falei para vocês aqui, essas duas áreas, tanto conserto de celular, é uma coisa que não tem crise. Todo mundo precisa de gente para consertar. E, cara, tem mais celular do que gente no mundo. Então, isso aqui é muito bom para ganhar dinheiro, tá? E tem várias cidades aí que tá faltando técnico de celular, tá faltando pessoas especializadas em eletrônica geral, que arruma máquina de lavar, que arruma fogão, que arruma micro-ondas, enfim, que arruma eletrodomésticos. Tá? Isso está faltando. Na minha cidade, isso tem muito poucas pessoas que fazem esse tipo de trabalho. Então, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês um curso para vocês aprender, quem quiser seguir essa profissão, que eu acho muito top, tá? De conserto de celular e também de eletrônica em geral, para vocês aprender a consertar eletrodomésticos, micro-ondas, geladeira, máquina de lavar. Se você aprender esses passos, você vai ganhar muita grana, porque isso quase não tem concorrência. Pensa só, você não precisa montar um escritório, você não precisa de nada, você não vai ter patrão na sua cabeça enchendo o seu saco o dia inteiro, você vai trabalhar o horário que você quiser. Vai ter dia que você vai trabalhar, tem dia que não. Você fala, hoje eu não quero trabalhar, não vou atender ninguém. Você não atende ninguém. Porque você pode montar algo na sua casa, pegar um quartinho, montar na sua própria casa. Você pode falar para o cliente trazer o equipamento na sua casa para você arrumar. Então, pessoal, dá para mulher consertar, para homem consertar. Então, dá para você e sua esposa trabalhar junto. Então, é uma dica massa que eu quis trazer para vocês aqui, porque foi uma ideia muito bacana que eu tive de montar algo aqui na minha cidade, tá, de eletrônica em geral, para consertar máquina de lavar, geladeira, micro-ondas, sabe? Eu aprender essa profissão, poder ensinar ela, e aí eu contrato pessoas para trabalhar para mim. Então a gente tem que ser empreendedor, pessoal. Tem que ser empreendedor, tem que aprender a ganhar dinheiro. Tá? Então eu tô dando essa casa para vocês, a dica para vocês que quer aprender, tá? Faz a pesquisa da sua cidade aí.
na sua cidade. Veja quantas pessoas consertam celulares, tá? Quantas pessoas também consertam máquina de lavar, micro-ondas, geladeira. Você pode encontrar, mas só que você pode encontrar um preço muito alto e você pode entrar na cidade e cobrar um pouco mais barato para você ficar conhecido e fazer um trampo de qualidade. Você vai acabar pegando um monte de cliente. Cara, não tem segredo. Ser empreendedor não tem segredo, pessoal. Só tem que fazer, meter a cara e ir pra cima. Eu prefiro ser empreendedor, é isso que eu falo pra muita gente que me pergunta. Eu prefiro ser empreendedor e ganhar 2 mil por mês do que trabalhar pra alguém e ganhar os mesmos 2 mil por mês. Cara, não tem ninguém na minha cabeça enchendo o meu saco o dia inteiro. A paciência, sabe? Então assim, é uma dica top que eu tô trazendo pra vocês. Espero que vocês façam um bom uso dela. Tá bom? E se você gostou da dica, deixa aqui embaixo nos comentários. E fala, Alessandro, curti a dica, foi top, valeu, eu não pensei por esse lado. Comenta aqui embaixo, tá? Compartilha o vídeo com seus amigos, se inscreve no canal, deixa o seu like para fortalecer, porque quanto mais você faz isso, mais coisas, mais vontade eu tenho de trazer coisas novas para vocês aqui no canal. No vídeo passado, só para terminar o vídeo, no vídeo passado eu fiz aqui, mostrei para vocês a capa de volante, né? Aquela costurada. O que acontece? Eu comprei ela no Mercado Livre. E assim que chegar, eu vou instalar no meu carro para mostrar para vocês como que fica. Tá? Meu, é muito top, pessoal. Também é muito top. Se você não viu o vídeo anterior, veja o vídeo anterior. Vê se você curte e tal a ideia. Cara, um investimento muito baixinho e você faz um lucro absurdo. Ideia a gente tem, só falta vocês executar. Beleza? Tamo junto, um forte abraço e até mais. Lembrando que os cursos estão na descrição do vídeo para vocês. Valeu, tchau!